muitos anos depois, diante de pelotão de fuzilamento. O coronel Aureliano Buendia haveria de recordar aquela tarde remota em que o pai o levou a conhecer o gelo. Macondo era então uma aldeia de 20 casas de barro e cana, construídas na margem de um rio de águas transparentes que se precipitavam por um leite de pedras polidas, brancas e enormes, como ovos pré-históricos. O mundo era tão recente que muitas coisas ainda não tinham nome, e para as mencionar era preciso apontar com o dedo. Todos os anos, pelo mês de março, uma família de ciganos andrajosos montavam a sua tenda perto da aldeia, e num grande alvoroço de apitos e timbales, davam a conhecer as novas invenções. Quando, por fim, o identificou, surpreendido por os mortos também envelhecerem, José Arcádio Buendia sentiu-se sacudido pela nostalgia. Prudêncio, exclamou, como vieste parar tão longe? Depois de tantos anos de morte, era tão intensa a saudade dos vivos, tão premente a necessidade de companhia, tão aterradora a proximidade da outra morte que existia dentro da morte, que Prudêncio Aguilar tinha acabado por gostar do pior dos seus inimigos. Já há muito tempo que o procurava. Perguntava por ele aos mortos da Riohacha, aos mortos que chegavam do Val de Upar, aos que vinham do pântano, e ninguém lhe sabia dizer nada, porque Macondo era uma aldeia desconhecida para os mortos até ter chegado Melquíades, que a assinalou com um pontinho preto nos mapas matizados da morte. Não a deu, com efeito. Mas 15 dias mais tarde, o general Teófilo Vargas ficou feito em pedaços numa emboscada, e o coronel Aureliano Buendia assumiu o comando central. Nessa mesma noite em que a sua autoridade foi reconhecida por todos os comandos rebeldes, acordou sobressaltado, aos gritos por um cobertor. Um frio interior que lhe roçava os ossos e o mortificava mesmo em pleno sol, impediu-o de dormir bem durante vários meses, até que se tornou um hábito. A embriaguez do poder começou a desfazer-se em rajadas de desgosto. Procurando um remédio contra o frio, mandou fuzilar o jovem oficial que propusera o assassínio do general Teófilo Vargas. As suas ordens cumpriam-se antes de serem comunicadas, mesmo antes de serem concebidas, e chegavam sempre muito mais longe do que ele se atreveria a fazê-las chegar. Desencaminhado na solidão do seu imenso poder, começava a perder o rumo. Ninguém soube com exatidão quando começou a perder a vista. Nos seus últimos anos, quando já não podia levantar-se da cama, ainda parecia que estava simplesmente vencida pela decrepitude, mas ninguém descobriu que estava cega. Ela notara-o antes do nascimento de José Arcádio. No princípio, pensou que se tratava de uma debilidade temporária. Tomava xarope de tutano às escondidas e punha mel de abelha nos olhos, mas logo se foi convencendo de que se afundava irremediavelmente nas trevas, até ao ponto de nunca ter tido uma noção muito clara do invento da luz elétrica, porque quando instalaram os primeiros focos, só conseguiu distinguir o brilho. Não contou a ninguém, porque teria sido um reconhecimento público da sua inutilidade. Empenhou-se numa calada aprendizagem das distâncias das coisas e das vozes das pessoas, para continuar a ver com a memória, quando as sombras das cataratas já não lhe permitissem. Mais tarde, descobriria o auxílio imprevisto dos cheiros, que se definiam nas trevas como uma força muito mais convincente do que os volumes e a cor, e a salvaram definitivamente da vergonha de uma renúncia. Aureliano II pensava, sem o dizer, que o mal não estava no mundo, mas sim num lugar recôndito do coração de Petra Cotes, onde qualquer coisa acontecera durante o dilúvio que tinha tornado os animais estéreis e o dinheiro escorregadio. Intrigado com esse enigma, esgaravatou tão profundamente nos sentimentos dela que, à procura do interesse, encontrou o amor, porque a tentar que ela o amasse, acabou por amá-la. Petra Cotes, pelo seu lado, ia amando-o cada vez mais à medida que sentia o carinho dela aumentar. E foi assim como, na plenitude do outono, voltou a acreditar na superstição juvenil de que a pobreza era uma condição do amor.
Ambos evocavam então, como um estorvo, as paródias desatinadas, a riqueza aparatosa e a fornicação desenfreada, e lamentavam-se de quanta vida lhes tinha custado encontrar o paraíso de solidão partilhada.